Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, eu estou aqui no local, tá? Eu não acredito, talvez essa câmera deve estar pegando, é um pouco escuro, mas eu acredito que deve estar pegando. Vou acender aqui para vocês verem, ok? Eu estou aqui no local, tá? Comecei a me arrepiar aqui, pessoal. Só de fazer a abertura, espero que a câmera esteja pegando, talvez, certo? É a terceira vez que estou vindo aqui, fazendo um retorno nesse local. Para quem conhece, aqui é uma escola muito antiga, certo? O local está abandonado há muito tempo. Cara, isso me arrepia os dois braços, certo? Olha isso, minha canela arrepia, tá? Pelo sentimento que eu já passei aqui e o que eu posso estar encontrando aqui no local, certo? Eu conheci o local aqui através de um inscrito do canal, onde falou, cara, vai nesse lugar aqui que o local é assombrado. Quando eu cheguei pela primeira vez, pessoal, ok? O que acontece? Cara, eu não dei muito valor ao lugar, por ser um lugar assim, mas, quando eu iniciei a filmagem, eu senti algo andando no meu lado, que eu escutei, certo? O K2, quando eu dei a volta aqui, eu vou fazer o mesmo caminho, tá? Quando eu dei a volta, ele acionou. E quando eu entrei no local, foi impressionante a comunicação usando o K2, certo? Usando o K2 que eu trouxe aqui, tá? E o Spirit Box nesse telefone, certo? Muitas pessoas dizem que o Spirit Box que eu estou usando é ruim. Tudo bem, pessoal. Futuramente eu vou estar arrumando um aparelho, tal, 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 certo? Não estou copiando ninguém, ok? De forma alguma. A única coisa é que eu estou tentando obter cada vez mais um contato para que vocês acabem entendendo. Porque muitas pessoas me perguntam, para estar fazendo perguntas sobre o local, sobre as coisas, então talvez esses aparelhos ajudem, tá? Está entrando num contato maior aqui, certo? Então é isso, pessoal. A estrada aí foi hiper mega complicada, porque, cara, eu estava meio pensando se vinha gravar aqui, devido a relâmpagos que aonde eu moro dava para ver, sentido local, tá? Aqui está bem distante, mas dava para ver, então eu fiquei meio assim. E o pior, tá? Não está chovendo agora. Mas eu acredito que caiu uma água aí, um bom tempo atrás. A estrada foi hiper, mega difícil de chegar aqui, pessoal. Cara, eu filmei aí com o celular. Acredito que eu vou estar colocando aqui de abertura aí pra vocês, certo? E é isso, espero conseguir algo aqui. Se eu não conseguir, eu quero deixar bem claro aqui, vou me aproximar aqui. Eu quero deixar bem claro uma coisa, pessoal. A primeira vez que eu vim aqui, foi hiper, mega pancada. A comunicação foi pancada. A segunda, eu já tive uma comunicação um pouco mais suave. Tive, mas levei um tempo muito grande. Para quem assistiu aí meu segundo vídeo aqui, certo? Foi muito lento, cara. Foi quase uns 40 minutos ali para conseguir algo, certo? Então, eu não sei o que eu vou obter hoje. Pode ser que eu tenha um contato, pode ser que não esteja. Ok? É isso aí. Espero conseguir algo para vocês. Caso eu não consiga, eu vou estar postando o vídeo do mesmo jeito. Tá? E aí? É isso aí. Vamos aí! Outra coisa que eu preciso falar, pessoal, eu não sei corretamente a história aqui do local, certo? O que houve aqui no passado. Uma coisa, estou escutando algo aí, tá? Essa câmera aqui é difícil captar, eu estou escutando algo. Eu tô usando uma 4K aqui, aquela que faz barulho no fio, só que como ela está posicionada aqui no tripé, eu acredito que não está saindo ruídos aí, certo? Que ela está paradinha. E aí, eu não vou estar usando ela para gravar, ela tem uma imagem boa, mas não vou usar porque pode ser que eu ponha aqui na mão e na gravação, conforme eu ando, venha mexer o fio e fazer aqueles barulhos horríveis, tá? Para quem assistiu aí aquele filme lá da aquele vídeo lá da capela do esquecido, certo? Aqueles barulhos tinha um vento muito forte, pessoal, muito forte o vento mesmo, ok? Então foi por isso, tá? Que saiu barulhos nas câmeras, certo? Não tinha problema no aparelho, mas sim os ventos fortes que batiam ali na parte do microfone e captava o vento,
Tá? Então eu vou estar usando a minha câmera que está aqui, ok? Essa aqui é campeoníssima, certo? Abrindo aqui. Vou usar aqui a lanterna de peito, correto? Muitas pessoas estão pedindo para mim gravar, cara, o uso sobretudo que você usava sempre lá. Vou estar usando sim, pessoal. A única coisa que está ajudando aqui são essas lanternas aqui, essa lanterna posicionada aqui, ó, onde ajuda um pouco, que eu seguro dessa forma, certo? O que acontece é o seguinte, é que esse colete aqui ele ajuda tanto carregar isso aqui como o K2 tal, tal, mas vou dar um jeito de estar usando, retornar com certeza as raízes ali, que é usar aquele colete lá, ok, pessoal? Eu espero obter algo para vocês aqui. Eu repeti, eu não sei do passado aqui do local. É por isso que eu estou usando esses aparelhos para tentar uma comunicação, tanto mentalmente como usar esses aparelhos e conseguir algo para vocês. Beleza? Essa câmera aqui, pessoal, tá? Não deu tempo de descarregar muitas coisas que está aqui nela, então só tem 28 minutos aqui. Eu vou ter que ser muito rápido, tá? Caso contrário, acabe, vou estar usando essa outra aí. Corre o risco de fazer um barulho na movimentação. Então eu não quero um vídeo ruim aqui para vocês, certo? Vou tentar ser o mais rápido com essa aqui. Infelizmente, se acabar aqui, cara. Espero conseguir algo para vocês nesse tempo aqui, beleza? É isso aí, pessoal. Vou abrir a câmera aqui e começar a gravar. Aliás, eu vou começar a gravar já já, porque senão já começa a pegar aqui tempo. Vou desligar essa. Ela vai ficar aqui. Caso eu precise dela, eu posiciono essa aqui parada em algum lugar, que pelo menos ela não vai fazer barulho. E dou continuidade aqui no vídeo, ok, pessoal? Na verdade, deu uma quietada aqui nos arrepios. Talvez foi o momento que eu cheguei. Esse local aqui, eu vou explicar uma coisa para vocês. Eu vou repetir, não sei se eu vou obter algo, tá? Mas esse lugar aqui, geralmente, pela última vez, vinha aquele contato e ele sossegava. Demorava, demorava, voltava. Então, uma coisa desse tipo. Minha cabeça está doendo um pouco, certo? Mas eu espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Começar aqui em silêncio, pessoal, para poder escutar o local, certo? Eu vou estar dando a volta aqui, certo? Vou estar desligando a câmera aqui agora, não vou demorar muito com essa, certo? Eu deixei dessa forma aqui para fazer a abertura, ok? Olha aí, tá dando stop aqui agora. Deixa eu confirmar aqui que se desligou. Isso, beleza. Carregar essa outra lanterna aqui. E fechar essa câmera aqui, ó, ok? Eu vou deixar o áudio ligado aqui, porque sempre, se eu precisar ligar, eu sempre esqueço de estar ligando ele, a gente não fica sem o áudio aqui na gravação, ok? Então é isso. Vai ficar ligado a câmera posicionada aí. Caso eu precise, eu venho e posiciono ela ali, ó. Retomo ali, ali é a posição dela, ok? Tá dando a volta aqui. Outra coisa que eu quero explicar para vocês, pessoal, assim que eu tiver que ligar o aparelho K2, eu não consigo segurar aqui a lanterna dessa forma, ela acaba caindo para dentro do colete. Então, deixa eu arrumar aqui a lanterna de testa. Vocês vão ver lá a luzinha lá, do áudio daquela câmera lá, ok?
Sem dúvida. Vou estar ligando agora, nesse momento, com certeza. O aparelho aqui, certo? O K2 está ligado. Nesse momento, vou desligar aqui a lanterna de peito, porque senão não adianta ela ficar para dentro do colete aqui, tá? Opa! Eu escutei algo ali, certo? Olha, eu vou mostrar o meu braço aqui para vocês, ó. Olha aí, está arrepiado, correto? Tá? Escutei algo aqui, pode ser algum animal também, tá, pessoal? Mas eu escutei algo. Eu lembro que aqui foi a minha primeira comunicação aqui nesse lugar. Bem aqui, ó. O aparelho, ele veio comunicar aqui nesse lugar aqui, ó. Tá? Deixa eu tirar um pouco o foco da luz aqui, certo? Deixa eu ver aqui onde eu posso posicionar aqui pra pegar legal. É, talvez mais próximo aqui, ó. Opa. Deu um sentimento de algo por aqui, ó. Tá? Existe algo aqui nesse lugar que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Se manifeste aqui através desse aparelho. Entre em comunicação comigo. Aproxime-se aqui desse aparelho. Entre em comunicação. Não tenha medo, se aproxime de mim aqui agora. Entre em comunicação comigo. Opa! Às vezes parece que eu vejo algo, tá, pessoal? Entre em comunicação comigo aqui. Não tenha medo. Opa, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Vocês viram? Olha isso, você viu que abateu no amarelo? Isso, se comunique comigo mais uma vez. Tô dando uma tremidinha aqui, tá, pessoal? Mas a câmera ficou um pouco baixa. Se comunique comigo aqui. Se comunique nesse momento através desse aparelho. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Quando eu gravei pela primeira vez, eu escutei passos aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Se comunique comigo. Interaja comigo através desse aparelho. O meu nome é Ulisses Deadline. Vocês viram? Não sei se a câmera pegou aqui, talvez estava assim, ó. Não pegou direito, mas eu acredito que deve ter filmado. Tá, ele bateu no amarelo, sim. Ok? Se comunique comigo. Opa, e aí, olha, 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 olha. Olha. Bateu no verde. Vocês viram? Se comunique comigo. O que há aqui nesse local? Cara, eu fico inteiro arrepiado, pessoal. Olha aqui, ó. Eu fico arrepiado. É impressionante, tá? A forma. Se comunique comigo nesse momento. Através desse aparelho. Opa! Eu acredito que vós já me conheça aqui, certo? Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui nesse lugar. Opa, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada, é impressionante. Isso, se comunique comigo. Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Minhas canelas estão arrepiadas. Isso, eu agradeço por vós se comunicar comigo nesse momento. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. É impressionante a comunicação, certo? Obrigado. Não perca a comunicação aqui, mantenha.
Tô sentindo dores nas costas, tá, pessoal? É, eu queria explicar pra vocês o seguinte. Deixa eu virar aqui, certo? Preciso virar aqui agora. Acredito que vocês estão me vendo. Mantei aqui o aparelho. Pessoal, nesse momento, o que, que eu faço? Quando eu tô filmando aqui, ó, tá? Eu fico olhando, certo? Pro aparelho. Eu fico olhando pro aparelho, certo? Então, o que acontece? Eu perco a visão ampla que tem ao redor, tá? Tem poucos minutos aqui, 21 minutos só de gravação, pessoal. Cara, vocês viram o aparelho aqui, foi impressionante, tá? O aparelho acionou aqui, ok? Deixa eu focar direito aqui, certo? Devido à luz que tá indo de frente com a câmera, acaba desfocando aqui dessa forma, ok? Vou fazer o seguinte, vamos voltar aqui. Eu não posso ficar demorando muito aqui nessa parte, ok? Tá continuando aqui com o aparelho, certo? Opa! Olha isso, olha isso. Olha isso. Se comunique comigo. Cara, é impressionante a manifestação que acontece aqui, certo? Com o K2. Algo fica próximo, vocês não têm noção, tá? Fica próximo. É muito bacana. Tô escutando algo um pouco mais distante lá, pessoal, onde tem aquela parte lá do... Eu vou estar entrando aqui agora no local, correto? Tá, eu peço licença desde agora. Vou fazer o seguinte, pessoal. Deixa eu ser rápido aqui. Tô colocando o K2 aqui no colete pra mim fazer o seguinte: pegar essa câmera, ok? Vou ser rápido aqui. A câmera tá aqui, ó, certo? Não quero perder nada, ok? Tô posicionando ela aqui, dá nível, certo? Opa, tá caindo, hein? Isso. Talvez um pouco mais alto. Vou pra gravar. Tá gravando. Certo? O aparelho tá aqui na minha mão. Cara, 18 minutos, pessoal. Eu peço licença aqui do local. Certo? O aparelho tá aqui na minha mão. Cara, 18 minutos, pessoal. Eu peço licença aqui do local, ok? Cara, eu tô sentindo dores no estômago nesse momento, certo? Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Se comunique comigo. Não tenha medo. Entre em comunicação comigo. Se comunique comigo nesse momento. O que há aqui nesse local? Eu vi que teve uma comunicação ali fora, certo? Ah, isso! Se comunique comigo. Perfeito. Ah, isso. Vós queira dizer algo pra mim nesse momento? Aí, se aproxima. Pessoal, nesse momento, a câmera tá filmando lá de frente, tá? Eu tô sentindo uma mão nas minhas costas. Pra vocês terem uma ideia. Eu tô sentindo uma mão nas minhas costas. Olha isso, bateu no vermelho. Bateu no vermelho, tá? Exatamente aqui, ó. Exatamente aqui, ó. Tá? Tava sentindo uma mão nas minhas costas. Se comunique comigo nesse momento. Isso, entre em comunicação. Cara, é impressionante. Opa, eu vi algo aqui, ó. Eu vi algo aqui, ó. Entre em comunicação comigo.
Existe algo aqui? Se comunique comigo através desse aparelho. Entre em comunicação comigo. A minha luz está te incomodando aqui? Olha isso, ó. A minha luz te incomoda aqui? Você gostaria que eu pagasse a minha luz para continuar a comunicação nesse momento? Comunique-se comigo novamente, eu peço. A minha luz te incomoda aqui? Algo te aprisiona aqui nesse lugar? Opa, escutei algo ali. Algo te aprisiona aqui nesse lugar? Olha isso, olha isso. Olha isso. Pegou aqui fora, pessoal. Eu falei pra vocês que eu escutei aqui, ó. Certo? Eu falei pra vocês que eu escutei aqui. O aparelho acusou aqui fora. Foi impressionante. Foi impressionante. Eu tô dando stop aqui, tá, pessoal? Exatamente aqui, ó. Exatamente aqui, ó. Tá? Tava sentindo uma mão nas minhas costas. Se comunique comigo nesse momento. Isso, entre em comunicação. Cara, é impressionante. Opa, ouvi algo aqui, ó. Ouvi algo aqui, ó. Entre em comunicação comigo. Existe algo aqui? Se comunique comigo através desse aparelho. Entre em comunicação comigo. Minha luz está te incomodando aqui? Olha isso. A minha luz te incomoda aqui? Você gostaria que eu pagasse a minha luz para continuar a comunicação nesse momento? Comunique-se comigo novamente, eu peço. A minha luz te incomoda aqui? Algo te aprisiona aqui nesse lugar? Opa! Tem algo ali. Algo te aprisiona aqui nesse lugar. Porque o aparelho tá aqui às cegas. A câmera, certo? Tô vendo que ela tem bateria, então... Opa, opa, opa. Opa, tá difícil passar aqui, tá? Mostre a sua presença aqui no local. Se comunique comigo. Ah, isso! Cara, é impressionante. Mostre a sua presença aqui no local. Se comunique comigo. Ah, isso! Se aproxime mais, chegue até o vermelho. Isso. Olha isso, pessoal. A comunicação é impressionante, tá? Existe algo aqui próximo a mim que está interagindo através desse aparelho. Olha aqui, pessoal. Olha isso. Tá? Que está interagindo através desse aparelho. Isso. Mostra isso. É isso. Faz bater no vermelho aqui. Eu peço a voz. Faz chegar até o vermelho aqui, se aproxime o máximo. Mostre a sua presença aqui no local. O meu nome é Ulisses Deadline. Ah, isso. Bacana. Olha isso, olha isso. Deixa eu me aproximar aqui. Eu aproximo para, pessoal. Se comunique comigo. Mostre a sua presença aqui no local. É impressionante. Olha isso, olha isso.
Olha isso. Cara, é bacana. É bacana. Algo te prende aqui nesse lugar? Vocês viram? Vocês viram onde bateu no vermelho? Existe algo preso aqui nesse local? Eu sei que voz está aqui muito próximo a mim. Isso me causa arrepios, porque eu tenho um sentimento de algo aqui. Eu sei que vós estáis bem aqui próximo aqui. Opa, escutei algo, pessoal. Olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Pra vocês verem, olha isso. Cara, é impressionante. É impressionante aqui, tá? Cara, cê é louco. Ai, vocês viram isso? Opa, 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 opa. Cara, foi impressionante aqui, ó. A manifestação aqui. Opa, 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 opa. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Aproveitar aqui e ligar, tá, o aparelho, certo? Entre em comunicação comigo. Diga algo pra mim nesse momento, o porquê da vossa presença aqui? Algo te aprisiona aqui nesse momento? Nesse local? Algo te aprisiona aqui nesse local? Entre em comunicação comigo, eu peço. Cara, tem pouco tempo de câmera aqui, tá, pessoal? Opa, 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 opa. Diga algo pra mim através desse aparelho. Se comunique comigo nesse momento. Abelha voando aqui, tá, pessoal? Não é legal, vou apagar a luz aqui, certo? Entre em comunicação comigo, se aproxime de mim aqui agora. Mostre a sua presença nesse momento. Entre em comunicação comigo. Mostre a sua presença aqui nesse local. Eu peço que você se comunique comigo nesse momento. Isso. Aí. Se comunique comigo. A tua presença aqui é importante. Diga algo para mim através desse aparelho. Algo te aprisiona aqui? Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Cara, é impressionante. Vou me aproximar aqui. Olha isso, só pra vocês verem. Diga o teu nome aqui. Algo te aprisiona aqui nesse local? O porquê? Pode dizer algo pra mim nesse momento? Espero que você se comunique comigo nesse momento, porque eu estou ficando aqui sem espaço pra carga. É impressionante, pessoal. Olha isso, ó. Travou. Travou. Travou, travou. Eu sei que vós colocou a mão em minhas costas.
Cara, impressionante, pessoal. Impressionante. Tá, a comunicação. Tô pegando aqui nesse momento. A caneta laser. Ok. Isso. Olha isso, pessoal. É impressionante a comunicação. Tá, a caneta laser tá dando umas falhadas. Certo? O K2. Olha isso. Pra vocês verem a energia aqui no local. Certo? Pra vocês terem uma ideia. Como a caneta laser tá falhando aqui, ó. Olha isso como ela falha. Certo? E olha aqui que impressionante o aparelho, ó. Diga algo pra mim aqui nesse momento. Existem crianças aqui presas aqui nesse local? Tem? O porquê? Se comunique comigo através desse aparelho. É você que está sugando energia aqui da caneta laser? Vocês podem ver que fraqueja, pessoal. Ela fica fraca. Pilha nova. Olha isso. Se comunique comigo. Aí, se comunique, se comunique. Cara. Tô guardando aqui a caneta laser, acendendo a primeira lanterna de testa. Certo? Menos 5 minutos aqui, pessoal. Cara, é impressionante, tá? Use a tua energia nesse momento e mostre a sua presença aqui nesse local. Opa, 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 opa. Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Cara, é impressionante. Ok, pessoal, não tenho mais espaço aqui na câmera que tá gravando. Cara, e olha isso. Olha isso. Olha isso, vou apagar aqui a lanterna. Tá, eu acendi rápido aqui. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Cara, é impressionante. É impressionante aqui a comunicação, ok? Eu vou estar encerrando aqui, tá, pessoal? Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, cê é louco, cara. É impressionante, pessoal. É impressionante a comunicação. Cara, cê é louco. Eu tô desligando aqui. Tô removendo tudo, ok? Tem umas abelhas voando aqui que não é legal. Não sei porque tá me atacando dessa forma, certo? Olha aí, só pra você ver, ó. Tem abelhas aqui me atacando, certo? Ok? Tá? Eu vou estar finalizando aqui o vídeo agora. Fechando essa câmera aqui. Desligando até o áudio dela aqui. Cara, as abelhas muito aqui, é complicado, ok? Poderia estar mantendo uma comunicação maior aqui nesse momento. Tem umas abelhas atacando, certo? Vou dar pro lado de cá. Aqui. Deixa eu focar direito aqui, certo, pessoal? E é isso, consegui obter aí uma comunicação, certo? Cara, tem menos de um minuto aqui pra estar gravando. Espero que dê pra finalizar aqui. Ok, pessoal? É isso aí. Foi o que eu consegui. Vou voltar aqui, não vou estar usando aquela ali da parada da continuação aqui. Vou voltar com mais tempo aqui, com mais espaço aqui pra estar gravando. E é isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.
quadradas, nós vivemos em um mundo de escuridão. Sinto tanto que está para ser vendido nesta obsessão. Nós dormimos, todo mundo está queimando nesta imensidão. De glória, almas que lutaram e ficaram na história. Eu vivo na escuridão, não tenho uma luz, estou sussurrando em teus sonhos agora. Memória sobrenatural, memória sobrenatural. Apagadas, nós vivemos em um mundo de escuridão. Sinto tanto que está para ser vendido na obsessão. Os meninos, todo mundo está queimando nesta imensidão. Antes ou agora, tudo está perdido. Posso ir embora. Lutas de guerra que morreram em batalhas de glória. Almas que lutaram e ficaram na história. Eu vivo na escuridão, não tenho uma luz, estou sussurrando em teus sonhos agora. Memória sobrenatural, memória sobrenatural.